E eu amo esse momento relax, sério. Eu sempre fico muito vibes, muito tals. Posso compartilhar com vocês através de tudo que eu faço aqui nas minhas redes. Mas sabe, nem todos os dias são iguais, são rotinas. Então não leve os dias de vocês como sendo os mesmos. Pare, observe, viva, se permita, sinta. Pare para ver o que você está pensando, o que você está sentindo. E decida agora mudar, decida agora por você, por uma sensação verdadeira. Porque todo dia a gente pode viver coisas incríveis. Porque a vida é incrível. Todos os seus dias sejam oportunidades de você se relacionar, de você amar e ser amado. Eu estou aqui para lembrar vocês.